sentindo. Todos os sanguessugas próximos serão um pé no saco até a gente destruir ele. Eu sobrevivi. Totalmente arruinada, mas sobrevivi. Mesmo agora, sobrevivo. Nada foi capaz de me matar.
sol da perdição. Vá embora. Tem mais vindo! Tô vendo vocês. Apareçam! Me contem a verdade!
matar vocês! São amigos deles? Eles iam acabar me matando. Tenho certeza. Partiu. Gato! Vai, passa. Faça um reconhecimento.
partiu. Não podem. Droga! No começo, minha tia não me deixava vê-los. Dizia que ninguém podia saber. Mas quis ajudar. Queria ajudar as pessoas. É um daqueles marcos históricos. Refúgio. Sentindo. Os vampiros daqui serão super poderosos até a gente eliminar ele.
Parte 1. Refúgio.
Eu. Fui. Vou treinar-los todinho. É, acabou. Matamos todos. Espero que estejam bem. Nós falhamos com você, Amélia. Eu não sou muito bom nisso. Eu só... Amélia, o que aconteceu não foi certo. E ninguém foi capaz de dizer isso. Eu já vi muita infância sofrida. Muita. Coisa que nenhuma criança devia ter que fazer, ver ou sentir. Não sei onde você está agora, mas eu espero que pelo menos você se sinta segura. Segura e amada. Você não sabe como isso é importante para mim.
Eu falhei com a garotinha. Todos na cidade falharam. A morte dela foi uma tragédia. Mas pelo menos assim podemos honrá-la. Vamos ter que honrar muita gente depois que isso tudo acabar. Vou começar por ela.